Por que tem uma pessoa gritando? Quê? Por que tem uma pessoa gritando? Não faço ideia. Aonde? Eu Na pausei. música, eu acho. Eu pausei porque meu ouvido começou a sangrar. Não, mas bota outra música. Eu gostei que deve Que ter um música vocês player querem? ali do lado. Ó. Parado no bailão. Eu gostei que deve ter um player ali que eu vi que ficou mexendo a quadrado branco. Neymar Júnior parado no bailão, agora sim. Quando botar Ronaldinho, bota o copo pro alto. Eu gostei do comentário do Sandro Nardi. Arrasou. Sim. Olha que lindo, um do ladinho do outro. Quer que eu bote do Ronaldinho agora? Melhor. Meti o Ronaldinho, gaúcho. Agora eu senti firmeza. Agora o bagulho pega fogo. O vídeo do YouTube do Lucão ganhando o Ring Elise ao som do Ronaldinho. Que é o spoiler, cara. É, merda. É que já vai estar no nome, né? É. Mas pode ser que vocês percam, daí não é spoiler, daí é só Pô, uma Ah, mas expectativa, né? tu não sabe o Isso que é tá normal falando. perder. Tu não sabe o que tá falando. Tá falando com os melhores do jogo. Por que o boot caiu? Já voltou. Ele aguenta rápido. O servidor do Discord deve estar bugadão. Ó o Ronaldinho, moleque. Olha os caras aí na tua casa, Ah, parecia que tinha alguém caminhando aqui. Eu pensei que era tu. embaixo. Pera aí que eu vou meter o Rambo neles. Acertei um, Desfaleceu o cara já. Não sei botei um outro ali embaixo. Ali embaixo. Que com o Ronaldinho! se o Ronaldinho quiser parar pra escutar. Hoje é funknejo. Tu matou o Ori. Deu. Ó o Lucão, ó. Demasiado baludo. Tem o Pô, o Ricardo não contou ainda, tá? Deve ter mais alguém aí. E eu matei o Ori. O Ring Elysium vai fechar mês que vem? É. Alô? Sim! Ring Elysium vai fechar mês que vem? Não vai começar? Sim, cara. A gente tá assim. O jogo bugou. Como assim? Por que ele bugou? Meu. Os bonecos estão teleportando pra mim. É tua internet, acho, Andrei, de repente. Bem provável. Pô, a gente joga Porque tua voz tá meio cortante também. com 200 do King, não dá pra esperar muito, né? Não, tira o bot, por favor. Eu acho melhor porque Rala peito, vagabundo. Eu vou cantando pra vocês enquanto. Rebola aí, novinha. Bota o bot. E com o Ronaldinho. Mas por que o Ring Elysium vai acabar mês que vem? Porque saiu o Lucão jogando. Mas então, tem 2 players, pô. Vocês se divertem, acabou. É, divertir uma palavra forte. Vocês jogam, pelo menos. não dá pra reclamar, é melhor que muito jogo. Ah, isso. Tu tem quantas horas de Ring Elysium, Lucas? Mais de 100, certo? Pior que esse tempo atrás eu cheguei a 100 horas, umas 110 deve Deixa, ser. deixa eu ver aqui. É, olha ali. Espera que eu vou modificar o veículo pra ver que aparece. Vamos ver aqui. Quantas fucking horas você tem? Tô te esperando aí, Lucão. Chegando. Tu tem 110, literalmente 110 horas. Caramba! Ó! Tô modando, não veio não. Não. O cara saiu de cadeira de roda depois. Ah, só irá. Pô, eu acho que a gente só tem o Verga. Ah não, o Verga Louca morreu. O Berga louco. Meu Sandro loot Nar- tá uma porcaria, mas eu tô nem aí. Eu tô de Rambo e Citório. E eu matei 2 já. Então.
Eu acho que nada te impede de ganhar esse jogo com o loot ruim, Andrei. É, ó ali, ó, atropela o boot. Vem aqui com o Ronaldinho. Cadê ele? Deitou ali, deu que nocaute. Peraí. Não. Bota pra mamar. Caramba. Gostei. Ó, tem os caras ali na frente, ó. A sangue frio total. Eu vou buzinar pra eles me verem. Ó o carro da pamonha, o carro da pamonha. O cara ali. Ó, tem o Cacitas na partida. Peraí. Tu pode perceber que a física do jogo é boa, que tu bate nas coisas e nada se mexe. Eu tô tentando ver. Ó, os caras lá no fundo. Caraca, que isso? O jogo tá. Ó, tem o cara aí na frente. Uma pergunta só. Esse jogo aqui é aquele que a gente jogava que tinha jet ski, bicicleta que voa, né? Sim. Oh, olha esse cara que incrível. Ele joga coisas que explodem. Pera aí. Ainda tem os jet ski que voam lá? Os snowboard lá? É, em outro Tem mapa. gente aí. Eu matei o Shurap, não sei das quantas. O Shurap. Eu vou no meio da Avenida Brasil aqui. O que tu achou do Ah! Ó os caras lá. Ó a bala, moleque. Cadê a 4x? Cadê minha 4x? Ô Lucão, deixa eu dar um tirambaço nele. Ô, vai, Lucão, vai, Lucão. Vai de ré, atropela de ré. Como que esse cara não falece? Vai falecer agora. Ó, tem mais gente lá. Ó, sangue frio. Aqui é assim que as coisas funcionam. Tem um atrás de ti. Quem é alguém que tá me atirando? Você tava atrás do carro ali, não? De repente. É pra quem quiser. É pra quem não gosta de mulher. O cara tá aqui, ó. Oi. Eu vou Boa tacar uma tarde, granada, galera. peraí. Tchau. Isso nunca me aconteceu. O cara saiu cagado. Mori pro pico. Oi, amigo. Pô, se pudesse me salvar, eu teria de vida. Oi, amigue. Me ajuda. F. Tô morrendo, socorro. Depois O Lucão tá morrendo, Andrei. Lucão tá morrendo. Mano, O que tu fez, cara. Lucão? Ele caiu e tá morrendo, tá com 7 de vida. Não Vai dá pra morrer. escutar nada. Eu tô falando mensal, horário daí. Obrigado. Ó, nossa, com 1 de vida quase. Só Sim, foi. dá pra escutar? Não. Não dá pra escutar nada. Tá tudo bugadão, Discord, parece. Ah, não apareceu que eu caí. Tem o cara lá, ó. O cara ele pode matar. Tomou uma. O bot, Só lapada. as partidas nunca são assim. É player esse. Ele tá estreifando na coisa, na árvore. Vagabundo, né? Agora que o jogo tá acabando, tem player daí. Tá aí, ó. Onde é que tá meu cara aqui? Ah, Ele tá aí, ó, Lucão. Que viades. tem o Xamã. Bem boiolo, né? Matei. Matei o mal. Outro vídeo. Bem boiolo, cara. Ele ficou estreifando aí, vagabundo. Ó, tem mais gente. Cadê? Tá me atirando. Tô só ouvindo os porrais do pipoca. É atrás do cara do Lucão, aí. Ah, lá atrás, Vem, ó. seus amigos. Eu vou lá dar uma volta. Beleza. Oi. Ele Menstruação. ele tá pulando lá. Tem dois. Atropela. Boa, tu matou o cara. Ó, tem outro cara aqui comigo. Vem e brota aqui na paz. Vai, Lucão, confio na tua. Olha, me tacou granada, mas é um viado. Onde tá o desgraçado? Viade. Ah, ele foi pra lá? Tenho certeza que Que viadão.
Tem mais um com o Lucão ali, acho. O corno me tacando granada bem na boa aqui. Pera aí, deixa eu acabar com isso. Fora. Agora morreu. Foi com Jesus Cristo. Beleza, eu destruí o capacete dele e o capacete tava cheio ainda. Ô, esse cara aqui tava cheio de loot. Ah, eu vi o cara aqui no fundo. Agora tem mais 33 bots aí pra matar. Meu Deus. Tem 0.5 aí, munição de 0.5. Pera aí que estão me batendo, não tenho. Tem um cara com o Lucão ali, tem um cara com o Lucão, acho que é bot, não sei. Não, porque me deu um monte de dano. Eu vou Esse dar um jogo pouco- só tem bot. Um Lucão de 12 de longe. Meu corno. Aí o Perereco tá aí. Vai, Lucão. Marca ele pra mim. Caramba, apertou os botões errados. Cadê o Ludmilla? Ah, vai na granada então, por que eu não moro? Tem um chá anônimo na partida. Matei o Neymar. Imagina o Neymar mesmo. É, O cara, matei o Neymar. o cara tá por aí, ó. Ele quase me matou, desgraçado. Cadê o Perereco? O Perereco tá ali na casa, onde o Luco tava explodindo as coisas. Ele estava em squad? Não, só tinha um. O Lucão só viu um, acho. Eu deitei ele. Não, mas Ah, foi o Perereco ali? era do outro squad. Deitei. Era, Vê se ele tá aí. Azar. não, era um de laranja. Ah, boneco. Tu Ah, é ele tá retardado. Tá deitadão ali. Vamos ver se não mora, eu vou ajudar. Ah, o Neymar esse aqui é. Ah, tá. É isso aí que eu deixo. Mas ele tava caído ou tava vivo? Tava caído. É que esse aí que quase me matou agora era player mesmo. Porque não apareceu bosta nenhuma. Era quase só- Ele tava caído só. Tá bom. Vamos ver o que ele tinha de bom, O Neymar. Lucão finalizou Ah, ele ele. tinha essas aqui que eu queria. Nossa, você foda. Não, eu peguei as coisas dele. O Neymiro Júnior. Ah, eu gostei desse jogo, ele tem mais treta que o PUBG, pelo menos. Você não vai acabar em um mês. Peraí. A parte triste é essa. Tá indo onde quando tá fugindo? Pera aí, o Lucão, foda-se, vai embora. O bom é que o André nem escutou, né? O pior é que nunca tem treta assim, é só hoje daí. Sim. A maioria É porque tem minha presença, eu Foi atraio pior a que treta. tinha player, né? Não é só o Perereco. Ah, é, não tinha só bot. Pô, era tudo player. Mas ó o loot lá, ó. Ah, opa, eu esqueci que esse aqui não buzina. Ele só falta coisa pra fazer, né? Pelo amor de Deus. Pensa tu jogar aleatório sem matar alguém. Um brabo, né? Antes do Só vai pro safe, Lucão. Não, então, eu tô fazendo o pé. Nossa, falta só 25. Ai, Ludmilo. Rito Cadillaco. Eu vou aproveitar o jogo, né, enquanto tem. O meu Soares desfrutar o momento. Deixa eu ver se esse posto explora, assim. Dá licença, Andrei. O posto sim ali, né? Andrei, se tu quiser sair daí. Por quê? Ele vai explodir o posto, eu acho. Calma, Perereco. Calma aí. Eles, eu acho que só. Vamos ver se o cara. Isso! Esse posto tem gasolina. É, tem que acertar na bomba, acho. Que isso? Ah, Bala, tiro. não, acho que aqui não, é só no PUBG. Deixa eu tentar. Agora vai. Agora vai. Vamos ver. Não, é ainda. Ah, que bosta. Essa gasolina não explode. Que isso? O cara bateu e meteu uma manobra, caralho. Cadê a manobra, Charlie Brown? Olha, olha. A bicicleta vai mais rápido que o carro, por isso que esse jogo vai acabar. Não, é aí que eu tô indo devagar, por isso. Olha, a bicicleta é mais rápida que o carro. O que adianta ter um carro então? Tu escutou o que eu falei, eu disse que eu tô indo devagar. Ah, tá. Daí cortou.
Toda hora eu falo as coisas e ninguém me escuta direito, é impressionante, cara. Ó o skate, ó. Skate, skate. É infinita essa explosão dessa caminhonete, hein? Sim, tu pode jogar. Acredito que sim. infinito. Ai, ai, explode tudo e Quem foda. jogou em mim? Ah, ninguém manda ficar no caminho. Ó, o Cacilhas morreu. Ah, agora acho que vem o helicóptero. Beleza, vamos ficar ali de... Esse é aquele jogo que ele tem que pegar o helicóptero no final, né? Sim. Isso mesmo, não. Ah, tá. Ah, lá embaixo acho que tem gente, ó. Vai. Ah, tem um Lembra que eu e o Andrei, quando a gente jogou isso aqui 2 vezes, a gente ficava brincando de snowboard voando. Tem outro lá na frente, azul. Matou o Perereco. É player ainda. Debuiou o Perereco, não. Eu derrubei ele. Que isso? F, Reaper. Deixa comigo. Tem granada de repente, é? Puder me dropar Ah, uma. nada. Me dropa uma. Vou te mostrar como é que se faz. Essa eu quero ver. Tá Ou vendo? explode, Tinham todas aqui sem querer. ou vai explodir ou vai virar. Olha que nem tiro, bala perdida, hein. Aqui, ó. Eu preciso das munições dele. Ah, ele não tem a que eu quero. E nem é que eu quero, pessoal. Eu vou pegar a Groza, então. Ah, grossa. Eu vou mostrar como é que se faz essa coisa. A granada. Ó, tem o Xanônimo na partida ainda. Pegou a granada? É, ó, vou te mostrar como é que se faz. 1, 2, 3 e. Virou. O jogo deu certo. E a gente vai aqui, repara o cara. O cara é o perereco do jogo, tu quer o quê? O cara é profissional. Olha um drop lá caindo de balão. É que não é a primeira vez que eu faço isso. Vamos Ah, não é? cadê o chão bugado aqui? Ah, eu já vi primeiro, tem vários lugares assim. Ó, tem o Jael Noob na partida. Eu já não... Puta, eu já é. O E o Brian? Brian 2000X. Ô, É o Brian, já rapaz. vim aqui, senão eu vou sozinho. Eu teria medo do Brian. Eles só me curar antes que eu morra. Eu escutei um barulho aí. Sim, fui eu que joguei coisa. Ah, tá. É, detalhe. Beleza. Agora tem um cara aqui. Agora dá pra jogar. Eu acho que o único que usa esse carro aqui é o Lucão. Vamos ver o que tem aqui dentro. Beleza. Entrou no carro em vez de pegar. Ah, tem isso. Ontem 4x. Não, bom que não tinha coleta até agora, deixando 3. E o lado bom? Matou todo mundo sem colete. Imagina com colete agora. É, mas é por isso que eu quase morri antes, né? E uma eu morri no caso. É, tá bem. Se quiser se divertir com o meu cara. Bala perdida. Ó, cara. Vem. Quase Joga, como. joga pra você ver. Eu acho que o cara tá meio embazucado aí. Vem aí, meu. Não, eu vou sozinho, vou de bicicleta. Nem fudendo. Nem fudendo. Nem por um caralho. O Beck, acho que a maioria das pessoas nem sabe que dá pra modificar os veículos. Não. Por que não? Não é à toa que o jogo vai acabar semana que vem. Que isso? Nem eu esperava por essa. Beleza. Duro. Então não se cura, desgraçado. Eu vou ficar largando pro todo mapa isso aqui.
Que isso, que isso? Tu quer vir tu agora? Se tiver aqui um pouco, eu já usei bastante vezes. Tomei full raio do pipoco. Tomou-lhe a pipocada. Onde é que tá o forno? Tomou a pipoquinha. E eu joguei granada neles. Onde que eles estão? Cadê o... Pra ir atrás de ti. Não, tem ninguém atrás de mim, sai fora. Olha lá, ó. Onde que eu marquei? Lá, vagabundo. Atrás agora. Oi, perereco. Lá em cima tem um perereco. Pirereco. Lá, ó. Eu tô com 6 balas numa metralhadora, parabéns, né? Eita porra. Pode vir aqui no meio. Acertei duas. Matei o cara aqui. Bravo. Tá com quantas kills, Andrei? 20 já? 9. Tu derrubou o cara, Lucão? Não, eu errei todos os tiros, cara. Eu vou lá de cara. Tomei. Os caras lá de frente. Tem outros caras lá. Caramba. Olha, eles estão tretando lá. Aí o cara tá lá, atrás da pedra, com os caras lá. Ah, tem um helicóptero lá perto também. Lucão, tu vai com o trenzão? Eu vou dar um passeio por lá. Boa, perereco. Vem, Ó, o vem. Ludmilla. Eu vou dar uma averiguada na lateral aqui. Matou. Não, merda. Vai explodir o cara, nem fudendo. Ah, tem o perereco ali na frente, né? Aham, tá indo na tua direção aí, em direção à casinha rosa, André. O desgraçado não mora agora. Vai morrer, atropela, morreu. Boa! Eu acertei uns purrai nele também. Que isso? Foi de berço. O cara Tem mais dois só. O cara Acho que tá tem um lá. voando aqui em cima. O avião não chegou ainda? Ah, não, tá lá o avião. O Acho que eu helicóptero. vi lá em cima. Bom, vamos deve até lá. ser. É, o avião não chegou no caso. O helicóptero. Onde que tem esse tiro? É lá no helicóptero, acho. Beleza. Deve ser lá. Bem tranquilo. Vou me curar aqui. O Ludmilla pensou que ia me matar e mais, credo, mano. Tem mais dois vivos, só? Tem um cara aqui na minha frente. É o Trivon. Tchau. O Trivon Fogo. Falta um Ludmilla. Ou eu vou matar ele na 12. Deixa eu... Pode subir, Lucão, tu. Eu fico aqui. Ah, eu não vou subir em lugar nenhum. Não, o Lucão quer treta, ele quer guerra. É aqui embaixo. Por aí ele deve estar, que apareceu no mapa. Vou matar na 12, deixa comigo. Vai, Lucão, mata ele, Lucão. Eu só vou confirmar nossa vitória. Ah, cadê o desgraçado? Ah, aqui. Vai, Lucão. Vai, Lucão. Amaciado, amaciado. Matei a Alexa. Essa é a Alexa Pérez. Título do vídeo: ganhou do som de Ronaldinho Gaúcho, vamos beber. Pronto. Quantos kills, André? Obrigado pela resposta. Muito bem.